Nós estamos muito felizes nessa tarde. We rejoice this afternoon. Porque sabemos que Jesus ressuscitou. Because we know that Jesus resurrected. Não é verdade? Isn't that right? Nós às vezes fazemos as coisas mais por costume. Sometimes we do things more out of custom. Do que propriamente pensando naquilo que de fato nós, naquilo que as coisas significam para nós. Without much reflection on what things really mean for us. Bom, vamos fazer uma oração. Let's pray. Pai, nós estamos na tua presença. Father, we're in your presence. Nós te agradecemos porque tu vives. We thank you because you're alive. Oh Deus, nós te agradecemos porque nós podemos sentir a tua presença. God, we thank you because we can feel your presence. Mesmo sem ver com os olhos físicos. Even without seeing you with our physical eyes. Mas nós te adoramos. We worship nós you. Sabemos que tu estás aqui. We know you're here. Porque nós estamos aqui no teu nome, that Senhor. We are, because we are here em your nome name, de Jesus, and in the name of Jesus, nós rejeitamos toda a ação do inimigo. We reject any action of the enemy. E, ó Deus, e abrimos o nosso coração para a ação do teu Espírito. Peço que tu nos fale nessa noite. Te peço, Senhor, que tu possa nos dar a palavra de sabedoria espiritual. Que a nossa mente esteja alerta. Que possa receber a tua palavra. Em nome de Jesus. Amém. Diga à pessoa que está próxima a você. Jesus está vivo. E está operando na sua vida. Ok? Diga a ele, ele está operando na sua vida. E diga assim, sem anestesia. And say, without anesthetics. Mas não vai doer. It won't hurt. Amém? Amen. Quando Jesus opera, a gente sente muita alegria. When Jesus works, we feel great joy. Eu quero convidar você que abra sua Bíblia no livro de Efésios, no capítulo 1. Invite you to open your Bibles to the book of Ephesians, chapter 1. A carta de Efésios. This is the letter to Ephesus. Capítulo 1. Chapter 1. Como nós hoje celebramos a ressurreição de Jesus. Since today we are celebrating the resurrection of Jesus. Eu quero falar quais são os efeitos da ressurreição de Jesus em nós. What are the effects of the resurrection of Jesus in us? Será que de fato isso afeta a nossa vida? Does this in fact affect our life? Quantos creem que a ressurreição de Jesus de fato tem influência na nossa vida? Influences our life. Às vezes a pergunta mais difícil de responder, talvez, answer, perhaps, é quais são os efeitos da ressurreição, na verdade? What are the effects of the resurrection? A gente sabe que o país tem um presidente. We know the country has a president. E muitas pessoas vão votar para presidente esse ano. And many people will vote for a new president this year. Thank Mas às vezes muita gente não sabe sometimes many people don't know como a vida do presidente pode afetar a nossa vida. How the president's life might affect our life. A gente fala muito de Jesus. We talk a lot about Jesus. A gente fala que Jesus morreu. We say that Jesus died. A gente fala que Jesus ressuscitou. We say that Jesus rose again. Mas às vezes a gente não para para refletir. But sometimes we don't stop to reflect. Qual de fato é a influência disso na nossa própria what vida? In fact that means for our life. É sobre isso que eu quero falar um pouco nessa That's noite. What I want to talk a little bit about Para isso eu quero te convidar a ler comigo Efésios 1 a partir do versículo 16. For that I want to invite you to read Ephesians 1 starting in verse 16. Apesar de ter muitas coisas antes do verso 16 que é importante. Before verse 16 which are important. Mas eu quero ler só a partir do verso 16. But I want to read starting in verse 16. Amém? Quem encontrou, diga amém. If you found it, say amen. Quem não encontrou, acompanhe na tela. If you didn't find it, follow along with me on the screen. Diz assim, não cesso de dar graças a Deus por vós, lembrando-me de vós nas minhas orações. I cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Para que o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo e Pai da glória vos dê em seu conhecimento o espírito de sabedoria e de revelação. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Tendo iluminado os olhos do vosso entendimento, para que saibais qual seja a esperança da sua vocação e quais as riquezas da glória da sua herança nos santos. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling,
and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. E qual a sobreexcelência, a grandeza do seu poder sobre nós, os que cremos, segundo a operação da força do seu poder. And what is the exceeding greatness of his power to us who believe, according to the working of his mighty power. Que manifestou em Cristo, ressuscitando-o dentre os mortos e pondo-o à direita nos céus. Which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places. Acima de todo principado e poder e potestade e domínio e de todo nome que se nomeia, não só neste século, mas também no vindouro. Far above all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. E sujeitou todas as coisas. And has put all things. Repete comigo. E sujeitou. And has put. Say with me. E sujeitou. And has put. Todas as coisas. All things. Diga comigo. Todas as coisas. Say with me. All things. Now in English with my brother in Nathan. In English. All things. Things. Sujeitou todas as coisas a seus pés under his feet, e sobre todas as coisas and gave him to be, constitui como cabeça da igreja, and gave him to be head over all things to the church, que é o seu corpo, which is his body, a plenitude daquele que cumpre tudo em todos. The fullness of him that fills all in all. Amém? Amen. Até aqui por enquanto. Until here for now. A ressurreição de Jesus, Jesus' resurrection, é uma das doutrinas mais atacadas no cristianismo. One of the most attacked doctrines in Christianity. Entretanto, é a doutrina mais importante, uma das mais importantes doutrinas no cristianismo. Howbeit, it is one of the most important doctrines in Christianity. E por isso ela é a mais atacada. And for that reason, it is the most attacked. E isso não é de agora. And it hasn't started recently. Veja bem que Paulo, ele dedicou o capítulo 15 de 1 Coríntios. Paul dedicated chapter 15, versículo 15? Capítulo 15 de 1 Coríntios. Sorry, chapter 15 of 1 Corinthians. Todo só para explicar sobre a ressurreição de Jesus. Just to explain the resurrection of Jesus. Por que que Paulo fez isso? Why did Paul do this? Porque já naquela época a ressurreição de Jesus era algo que os inimigos do cristianismo atacavam. Because in that time Jesus' resurrection was something that already the enemies of Christianity were attacking. E como eles atacavam? And how would they attack it? Falando que Jesus não havia ressuscitado dentre os mortos. Saying that Jesus had not resurrected from the dead. Quando você lê a história da ressurreição de Jesus nos evangelhos, the story of Jesus' resurrection in the gospels, você vai ver que os soldados foram até lá nos governantes. You're going to see that the soldiers went to the governors. E falaram, Jesus ressuscitou. And they said, Jesus rose again. Ele não está lá. He's not there. Houve terremoto. There was an earthquake. A pedra foi removida. The stone was removed. A tumba está vazia. The tomb is empty. E os governantes, and the governors, falaram para eles assim, said to them like this, não conte esta história para ninguém. Don't tell anyone that story. Esse texto diz que eles deram dinheiro para os soldados. The scripture says they even paid the soldiers. Para dizer que os discípulos de Jesus foram lá na tumba à noite. For them to say that Jesus' disciples went to the sepulchre at night. E roubaram o corpo de Jesus. And stole Jesus' body. Agora eu faço uma pergunta lógica para você. Now I'll ask you a logical question. Como os discípulos de Jesus, how did Jesus' disciples, que não eram soldados, that were not soldiers, puderam enfrentar os soldados que guardavam a tumba de Jesus? How could they have faced the soldiers that were guarding Jesus' sepulchre? De fato, é uma luta perdida. In fact, it's a lost battle. Se eles fossem tentar roubar o corpo de Jesus, if they were to try to steal Jesus' body, eles não conseguiriam. They wouldn't have been able to. Porque eles não tinham mais poder do que os soldados. Because they didn't have more power than those soldiers. Então,
desde o dia da ressurreição de Jesus, from the first day of Jesus' resurrection, o diabo luta para que as pessoas não acreditem que Jesus ressuscitou. The devil fights for people to not believe that Jesus rose again. Então, é muito importante nós entendermos então por que que o inimigo luta para as pessoas não acreditarem que Jesus ressuscitou. So it's very important we understand why does the enemy fight to get people to believe Jesus did not rise again. E a resposta é simples. And the answer is simple. É porque o diabo, o inimigo, it's because the enemy, the devil, ele foi derrotado, he was defeated, na ressurreição de Jesus. In Jesus' resurrection. A ressurreição de Jesus, Jesus' resurrection, foi uma vitória sobre a morte, was a victory over death, sobre o pecado, over sin, sobre o inferno, over hell, sobre tudo aquilo que se levanta contra Deus. Over everything that rises up against God. Aquele que ressuscitou, a morte não tem mais poder sobre ele. The one who rose again, death no longer has power over him. Então, eu quero que você acompanhe comigo Colossenses capítulo 2. So I want you to follow along with me in Colossians chapter 2. Para que você possa, aqui Paulo explica o que aconteceu. Here Paul explains what happened. Na morte e ressurreição de Jesus. In Jesus' death and resurrection. Preste atenção. Pay attention. Colossenses capítulo 2, versículo 14. Colossians chapter 2, verse 14. Tem muitas coisas neste texto, eu não posso ler todas porque o tempo não me permite. There are many things in the scripture, I can't read all of it, time does not permit. Mas depois, se você quiser ler, leia com esse entendimento que eu estou te falando. But later, if you want, read this with the same understanding. Veja só, Colossenses capítulo 2, versículo 14. Colossians chapter 2, verse 14. Isso aqui está falando da morte e ressurreição de Jesus. This is talking about Jesus' death and resurrection. Veja o versículo 12. Look at verse 12. Sepultados com ele no batismo, nele também ressuscitaste pela fé no poder de Deus que o ressuscitou dentre os mortos. Buried with him in baptism, wherein also you are risen with him through the faith of the operation of God, who has raised him from the dead. E quando vós estáveis mortos nos pecados e na incircuncisão da vossa carne, vos vivificou juntamente com ele, perdoando-vos todas as ofensas. And you, being dead in your sins and your uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. Agora o versículo 14. Now verse 14. Havendo riscado a cédula que era contra nós, nas suas ordenanças, a qual de alguma maneira nos era contrária, e atirou no meio de nós, cravando-a na cruz. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. Então, deixa sua Bíblia aberta ou acompanha na tela, eu quero que você entenda isso. So keep your Bibles open or follow on the screen. Lembra I want que you to understand this. Na ressurreição, remember I said, in the resurrection, Jesus venceu o diabo, Jesus overcame the devil, o pecado, sin. E o que foi que ele fez? And what is it that ele he did? Nos perdoou. He forgave us. Isso aconteceu no exato momento em que Jesus estava sendo crucificado. This happened at the exact moment that Jesus was being crucified. Porque ele levou sobre si mesmo os nossos pecados. Because he took on himself our sins. Então ele nos perdoou. So he forgave us. Aí o véu se rasgou de alto a baixo, o véu do templo. The veil in the temple was torn from top to bottom. Indicando que agora nós temos acesso direto a Deus. Indicating that now we have direct access to God. É por isso que eu e você podemos orar. That's why you and me can pray, falar com Deus, we can speak to God, confessar nossos pecados, confess our sins, e sermos perdoados. And be forgiven. Isso é o que a Bíblia diz. That's what the Bible e eu creio says, nisso. And I believe this. Ele anulou a dívida que era contra nós. He brought to naught the debt that was against us. Que mais que ele fez? What else did he do? Veja comigo aqui no versículo 14, accompany me in verse 14, que ele anulou essa dívida. He brought to nothing this debt. Ele cravou essa dívida na cruz. He nailed that debt to the cross. E no versículo 15, and in verse 15 de Colossenses 2, of Colossians sim, 2, e despojando os principados, and having spoiled principalities e potestades, and powers, o que ele fez? What did he do? Os expôs publicamente
e deles triunfou em si mesmo. He made a show of them openly, triumphing over them in it. Quem são os principados e as potestades? Who are the principalities and powers? Satanás e seus demônios. Satan and his demons. Aí em Efésios 6, Paulo explica isso. In Ephesians 6, Paul explains this. Em Efésios 6 diz que nós não temos que lutar contra a carne nem contra o sangue. In Ephesians 6 it says, for we war not against flesh and blood. Nós não temos que lutar uns contra os outros. We war not against one another. Mas a nossa luta é contra os principados, as potestades, os dominadores do mal nas regiões celestes. Guarda isso aí. Onde que estão os principados e as potestades? Nas regiões celestes. Eu quero que você não esqueça disso, porque isso faz parte da nossa mensagem. Então, ele fez o que com os demônios? So what did he do over the demons? Ele os envergonhou. He brought them to shame. E como, como Jesus envergonhou os demônios? And how did he bring to shame over the demons? Quando Jesus estava sendo crucificado, when Jesus was being crucified, os demônios acharam o quê? What did the demons think? Acabamos com ele. We finished him. Mas quando Jesus ressuscitou, but when Jesus rose again, agora, ele, Jesus, now, he, Jesus, ele expôs os demônios à vergonha. He exposed the demons to shame. E não somente nele. Not only him. Mas isso, o que, que isso tem a ver conosco? What does this have to do with us? Preste atenção. Pay attention. Esse, nós lemos já um versículo e daqui a pouco nós vamos voltar nesse versículo. We read a verse already, we're que come tem back a ver to com it a gente. It has to do with us. Mas o que, que eu quero que você agora volte para Efésios, no texto que nós lemos. I want you to go back to Ephesians where we read. Lá em Efésios capítulo 1. In Ephesians chapter 1. Porque na primeira leitura, às vezes, a gente não presta muita atenção. Sometimes the first time we read it, we don't pay too much attention. Olha o que acontece aqui. What happens here? Qual foi o versículo que eu comecei lendo? O versículo 16. I began in verse 16. Paulo está dizendo o seguinte: eu não paro, eu não cesso de dar graças a Deus por vocês. Paul said, I do not stop. I cease not to give thanks to God for you. Lembrando de vocês nas minhas orações. Making mention of you in my prayers. Então Paulo orava pelos irmãos de Éfeso. So Paul prayed for the brothers in Ephesus. O que que ele pedia na oração dele? Now what did he ask in his prayers? Ele pedindo o que está escrito no versículo 17. Olha para o versículo 17. Look at verse 17. O que está escrito no versículo 17? What's written in verse 17? Eu peço para que Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da Glória, faça o quê? That I pray that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, would do what? Vos dê em seu conhecimento, o conhecimento de Deus, não o nosso. Unto you, o que dê para eles? God's wisdom, not o Espírito de sabedoria e o que mais? The spirit of wisdom and e what de else? Revelação. And revelation. Por que que Deus precisa dar esse Espírito de sabedoria e revelação para nós? Why does God have to give us this spirit of wisdom and revelation? Abre a sua Bíblia em 2 Coríntios capítulo 4, versículo 4. Open your Bibles to 2 Corinthians chapter 4, verse 4. Antes, versículo 3, perdão. Sorry, first, verse 3. Olha o que, que diz aí. 2 Coríntios 4, 3. Quem achou, diga amém. You found it, say amen. 2 Corinthians chapter 4. Quem está entendendo o que eu estou dizendo até agora, diga amém. Me, say amen. O resto não está entendendo. Others quem aren't understanding. Quem está entendendo, por if favor, levante what I'm a mão. Saying, please raise your hand. Amém. Eu prometo amen. Que eu não vou repetir. I promise I won't repeat it all. O que, que diz 2 Coríntios capítulo 4, versículo 3? What does it say, 2 Corinthians chapter 4, verse 3? Mas se ainda o nosso evangelho está encoberto, para os que se perdem está encoberto. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. O evangelho é a palavra da cruz, da ressurreição de Jesus. The gospel is the message of the cross, of Jesus' resurrection. Paulo diz assim: se o nosso evangelho ainda está encoberto, está escondido. Paul said, if our gospel is hid, está escondido na vida de quem? If it's hidden in whose life? Na vida daqueles que estão perdidos. In the life of those who are lost. Não sabe o que quer. They don't know what it is. Não conhece e não acredita no evangelho. They don't know and they don't believe in the gospel. Então, o porquê que ele não acredita no evangelho? So why do they not believe the gospel? Porque ele está cego. Because they are blind. Lembra lá, o entendimento está fechado. Remember, their understanding is closed. Por isso que Paulo orava pelos irmãos para quê? That's why Paul prayed for the brothers. Para que Deus os desse o quê?
O espírito de sabedoria e de revelação. Agora olha o versículo 4 de 2 Coríntios 4. Now, verse 4 of 2 Corinthians 4. Nos quais, ou seja, nestas pessoas, in whom, in other words, as pessoas people, que estão com a mente ainda sem a revelação de Deus. The people whose mind still lacks the revelation of assim, God. O Deus deste século cegou os entendimentos dos incrédulos. In whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not. Para que lhes não resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Então, o que está fechado? So what is closed? A visão do entendimento. The vision, the mind of understanding. As pessoas ouvem falar da ressurreição. People hear about resurrection. As pessoas ouvem falar de Jesus. People hear about Jesus. As pessoas ouvem falar do pecado. People hear about sin. Mas não entende. But they don't understand. Por que não entende? Why don't they understand? Porque não crê. Because they don't believe. E não crê porque o seu entendimento está fechado, porque o Deus desse século cegou o entendimento. E quem é o Deus desse século? Não ouvi? O inimigo, o diabo. Ele cega o entendimento das pessoas. Para a pessoa não enxergar o evangelho. Para não ver que Deus entregou o seu filho para nos salvar. E ressuscitou. And rose again. Para ter poder. To have power. Sobre o diabo. Over the devil. Jesus Cristo tem poder sobre Jesus Christ has power over the devil. Ele pode abrir o entendimento. He can open the understanding. E como ele abre o entendimento? And how does he open the quando understanding? Nós oramos, when we pray, como Paulo orava, as Paul prayed, Paulo orava e dizia, eu oro todos I pray, os dias, I pray every day, para que Deus vos dê so o espírito de sabedoria. Por que, irmãos? Why, porque o diabo não quer que você saiba. Ele não quer que você creia que Jesus ressuscitou. Jesus rose again. Existem muitas histórias. There are many stories. Você liga a televisão, you turn on the television, vai no History Channel, go to the History Channel, e aí você encontra lá and there you'll find muitos documentários many documentaries que falam contra a ressurreição de Jesus. Against Jesus' resurrection. E eles dizem que descobriram isso, que descobriram aquilo. Mas eu quero que você entenda uma coisa nessa noite. But I want you to understand something tonight. O inimigo não quer que você creia. Ele não quer que você saiba. He doesn't want you to know. Ele não quer que você entenda. He doesn't want you to understand. Preste atenção. Pay attention. Eu vou falar uma coisa séria. I'm going to tell you something tudo serious. Que eu estou falando é sério. Everything I'm saying mas is vou serious. Falar uma coisa ainda mais séria. I'm going to tell you something even more você serious. Sabia que tem crente que não acredita que Jesus ressuscitou? Did you know that there are believers who don't believe Jesus rose again? Você sabia disso? Did you know that? Cristãos, vamos falar assim. Tem cristãos. Let's say Christians. Que não acredito que Jesus Christians ressuscitou. That don't believe Jesus rose again. Por que não? Why not? Porque também está com entendimento cego. Because they also have their understanding blinded. Paulo estava orando. Paul was praying por cristãos. For Christians. É muito importante você entender. It's very important you understand. Agora, eu quero que você acompanhe comigo por quê. Now I want you to see with me why. Qual é o significado? Or what is the meaning? E o poder and the power da ressurreição de Jesus, of Jesus resurrection na minha vida. In my life. Ok? Porque até agora nós só falamos de Jesus. Until now we've only talked about Jesus. Nós falamos que Jesus fez o quê? We said that Jesus did what? Ressuscitou. He resurrected. O que ele fez com os demônios? What did he do with the ele demons? Os expôs publicamente. He exposed them publicly to shame. Ele apagou os nossos pecados. He erased our sins. Tudo isso all foi, of this foi alcance feito por Jesus Cristo. Was done by Jesus Christ. Agora, eu quero que você entenda uma coisa que é muito importante. Now, I want you to understand something very important. Quando voltamos agora para Efésios capítulo 1. When we go back to Ephesians chapter 1. Quando nós recebemos a sabedoria. When we receive that wisdom. E o nosso, os olhos do nosso entendimento and é the eyes of our understanding aberto. Are open. Algo acontece conosco. Something happens with us. Preste atenção nisso. Pay attention to this. Olha só.
Em Efésios, no capítulo 1, in Ephesians, chapter 1, no versículo 16, que eu falo da, que Paulo fala da oração, in verse 16, where Paul's talking about ele prayer, pede a sabedoria, a revelação espiritual, os olhos do vosso entendimento sejam abertos, para que nós saibamos o quê? So that we would know what? Em primeiro lugar, in first place, O que isso faz com a gente? Isso revela qual é a nossa vocação. Está escrito aqui. Olha só, no versículo 18. Efésios 1, 18. Está acompanhando comigo? Está entendendo? Entende, diga amém. Tendo iluminado os olhos do vosso entendimento, para que saibais qual seja a esperança da sua vocação. Olha só, olha para mim. Qual é a sua vocação? A salvação. Quando os seus olhos espirituais são abertos, a primeira coisa que você entende é que você agora é salvo. Você foi liberto do pecado. O pecado não tem mais domínio sobre você. Você tem conhecimento de qual é a sua esperança. Qual é a nossa esperança? É que quando nós morrermos, o que vai acontecer conosco? Você sabe? Ah, olha só, nós vamos ressuscitar também. É o que a Bíblia diz. Agora eu quero ir mais além. Então, a primeira coisa, a sua vocação é revelada. Você entende qual é a sua vocação? Mas para por aí. But does it end there? Não. No. No versículo 18 diz: e quais as riquezas da glória da sua herança nos santos? Verse 18 says, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. E qual, preste atenção, e no 19, e qual a sobreexcelente grandeza do seu poder sobre nós. And 19, and what is the exceeding greatness of his power towards us who believe? Os que cremos segundo a operação da força do seu poder. According to the working of his mighty power. É o mesmo poder, no versículo 20 diz. In verse 20, it's the same power que manifestou em Cristo, fazendo o que com ele? Which was wrought, which was manifested in Christ, ressuscitando-o dentre os mortos. Which raised him from the dead. O que é que eu quero que você entenda nessa noite? What do I want you to understand tonight? Existem mais coisas aqui. There are more things here. Olha, versículo 22. Look, verse 22. De capítulo 1. Of chapter 1. E sujeitou. And has lembra put, que eu pedi para você repetir? Remember, I asked you to repeat that. E sujeitou that. O quê? And has put what? Todas as coisas. All things. A seus pés. Under his feet. Agora o que ele fez? Now what did he do? O que ele fez depois disso? What did he do after sobre that? Todas as coisas. And over all things. O constituiu. He gave him. O quê? Como? To be cabeça. What? To be the head. De quê? Of what? Que é o seu corpo. Which is his body. E o que mais que a igreja é? And what else is the church? A plenitude. The fullness. Fala comigo, plenitude. Say with me, fullness. Agora diz assim, a igreja é a now plenitude. Say, the church is the fullness. Olha só, daquele que cumpre tudo em todos. That fills all in all. Quando Jesus ressuscitou, when Jesus resurrected, ele venceu Satanás. He overcame Satan. E ele foi constituído cabeça da igreja. And he was given as head over the church. Quem é a igreja? Who is the church? Somos nós ou não somos nós? Is it us or is it not us? Nós somos a igreja de Jesus. We are the church of Jesus. Se nós somos a igreja de Jesus, if we are the church of Jesus, lembra que ele disse que aqui no versículo anterior, remember he said here in the prior verse, ele orou para que o nosso entendimento fosse iluminado. That he prayed for our understanding to be enlightened. Então, a partir daí, a gente pode conhecer a salvação, saber qual é a nossa vocação. So that we would know what our calling, our salvation. E o que mais? And what else? Qual é o poder, what is the power que está operando, that is operating em nós? In us. Preste atenção nisso, igreja. Pay attention to this, church. O diabo não quer que você conheça o poder que você the tem. Devil doesn't want you to recognize the power that you have. Quando você está
submetido à igreja, when you are submitted to the church, quando você é corpo de Cristo, when you are the body of Christ, que poder é esse? What power is Lembra this? O que Jesus disse? Remember what Jesus said? Na verdade verily, vos digo verily I say unto you, que aquele que crê em mim, that he who believes in me, fará as mesmas obras que eu fiz, shall do the same works that I have done, e ainda farão obras and shall do maiores. Greater works. O que, é que Jesus falou mais a esse respeito? What else did Jesus say about that? Em meu nome, in my name, o que, é que vão, vocês vão fazer? What are you gonna do? Curarão enfermos. You will heal the sick. Não disse isso? Did he not say that? Em meu nome, in my name, expulsarão demônios. You will cast out demons. Agora, em Efésios capítulo 2, now in Ephesians chapter 2, versículo 1. Verse 1. Olha o que diz o versículo 1. Look at what verse 1 says. E vos vivificou, estando vós mortos nos vossos pecados e delitos. And you he has quickened who are dead in trespasses and sins. Agora, olha só, versículo 4. Now look, verse 4. Mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nos amou. But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us. Estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo, pela graça sois salvos. Even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace you are saved. Agora presta atenção no versículo 6. Now pay attention to verse 6. E nos ressuscitou juntamente com ele. And hath raised us up together. E nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. And made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Qual foi a pergunta que eu fiz? Onde que estão os principados e potestades? What was the question that I asked earlier? What are the principalities? Where are the principalities and powers? Celestiais. In heavenly places. Agora, in high places. Onde Jesus está? So where is Jesus? Onde Jesus está? Sentado. Where is Jesus? À direita de Deus. He is seated at the right hand of Diz God. Diz o texto, bem acima. The Bible says much higher. De todo principado e potestade power, e poder and, que se nomeia não somente neste século, that is olha not só, only in this age, mas também no século vindouro. Olha que coisa interessante. Agora, onde nós estamos quando nós aceitamos Jesus? Now, where are we when we receive Jesus? Versículo 6. Verse 6. Estamos em Cristo fomos ressuscitados. We are in Christ, we are resurrected. E nos fez assentar nos lugares celestiais. And he has made us to sit in heavenly places. Olha que coisa interessante, irmãos. Look how interesting, brethren. Se você lê aqui, preste atenção, if eu vou ler alguns here, versículos aqui. I'm going to read some verses here. É que no capítulo 3. It's that in chapter 3. Olha, presta atenção no capítulo 3 agora de Efésios. Pay attention now to chapter 3 of Ephesians. Que é muito importante, quero que você veja isso. Versículo 19. I want you to see verse 19. Olha só. Antes do versículo 19. Sorry, before verse 19. Versículo 14. Verse 14. Por causa disto, me ponho de joelhos perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ. Do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome. Of whom the whole family in heaven and earth is named. Para que segundo as riquezas da sua glória vos conceda que sejais confirmados com poder pelo seu Espírito no homem interior. That he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might by his spirit in the inner man. Outra vez Paulo diz, é por isso que eu oro. Once again Paul says, this is why I'm praying. Porque quando seus olhos espirituais são abertos, because when your spiritual eyes are open, e você crê em Jesus, and you believe in Jesus, você recebe ele, you receive him, você é confirmado, you are confirmed, com poder, with power, no Espírito de Deus, the spirit of God, no teu, na tua pessoa interior, in your inner man. Para quê? Why? Para que Cristo habite pela fé nos vossos corações. So that God would abide in you, in your hearts. A fim de que, estando arraigados e
e fundados em amor. That Christ would dwell in your hearts by faith, that you being rooted and grounded in love. Poderdes perfeitamente compreender com todos os santos qual seja a largura, o comprimento, a altura e a profundidade. May be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height. E conhecer o amor de Cristo que excede todo entendimento, para que sejais. Pode ler. And to know the love of Christ, which passeth knowledge, that you might be filled. Para que sejais. That you might be. Fala assim com a pessoa que está próximo tell de você. The person next para to que you. Você seja. So that you will be. Cheio. Full. De toda a plenitude de Deus. Of all the fullness of God. Aleluia. Hallelujah. Você crê nisso? Do you believe that? Você sabe o que é ser cheio de toda a plenitude de Deus? Do you know what it means to be filled in all the fullness of God? Eu creio que esse é o maior efeito da ressurreição de Jesus em nós. I believe that is the greatest effect of Jesus' resurrection in us. Por quê? Why? Porque é uma coisa que nós podemos experimentar. Because it's something we can experience. Não é só, não é porque eu estou falando. It's not because I'm just saying it. Que você vai crer. That you're going to believe. É porque você pode experimentar. It's because you can experience. Isso está disponível e acessível para você. This is available and accessible Como? To you. How? Assim, qual é a maior prova da ressurreição de Cristo? What is the greatest proof of Jesus' resurrection? É quando eu, It's when I, ou você, or you, que somos a igreja do Senhor, the church of the Lord, somos cheios de toda a plenitude de Deus, are filled with all the fullness of God, oramos por um enfermo, we pray for the sick, ele é curado, he is healed, quando você expulsa um demônio, ele vai embora, cast out a demon and he goes out, quando você ora, ele responde a tua oração, when you pray and God answers your prayer, quantos aqui já tiveram uma oração? How many here have had an answered prayer? Essa é a maior prova da ressurreição de Jesus. That is the greatest proof of Jesus' resurrection. Você já falou com algum morto? Have you ever spoken to a dead person? Ele respondeu? Did he answer? Você já conversou com alguém morto have e ele respondeu? Have you ever talked to a dead person and they answered? Como pode alguém conversar com Jesus? How can someone talk to Jesus? E ele não responder. And he not answer. Ele responde as tuas orações. He answers your prayers. Ele tem respondido as minhas orações. He has answered my prayers. Ele tem respondido as orações de muitas pessoas que eu conheço. He had answered many people's prayers that I know. Essa é a maior prova That is the greatest da ressurreição de Jesus. Of Jesus' resurrection. Por que estou dizendo isso? Why am I saying Porque this? Nós não podemos celebrar a ressurreição de Jesus Because we can't celebrate Jesus' resurrection. Somente por costume. Merely out of custom. Somente porque nós achamos que é bonito. Merely because we think it's nice. Não, no. Nós precisamos experimentar o poder da ressurreição de Jesus we have to experience em nossa the vida. Power of the resurrection of Jesus in our life. E isso é para quem quer. And that is for whomever Eu não posso te obrigar. I can't force you. Mas se você ainda não compreendeu, But if you have not yet você pode fazer algo. Then you can do something. O que você pode fazer? What is it you can do? Você também pode orar. You can also pray. Porque lembra que eu disse que aconteceu quando Jesus foi crucificado? Remember what I said happened when Jesus com o véu was do crucified, santuário? How the veil of the sanctuary, ele se rasgou de alto a baixo. It was torn from top to bottom. E que isso significou? And what did that represent? Que agora eu tenho um livre acesso à presença I have de Deus free access to God's presence. Pelo sangue de Jesus Cristo. Through the blood of Jesus Christ. Aí você pode orar. And then you can pray. E você pode dizer, Senhor, And you can say, Lord, ajuda a minha fé. Help my faith. Como? How? Senhor, eu quero experimentar o poder da ressurreição Lord, na minha vida. I want to experience the power of the resurrection in my life. Eu não estou tentando te convencer. I'm not here trying to convince Eu não estou querendo te obrigar. I don't want to force you. A ter essa experiência. To have this experience. Porque essa experiência é para aqueles que querem. Because this experience is for those who want it. É para e aqueles que recebem. And for those who receive. Aqueles que passam por essa experiência. For those who go through this experience. Nunca mais voltam. They never again atrás. Come back. They never again turn back. Por quê? Why? Porque aquele que passa por uma experiência real. Because whoever goes through a real experience. Com Jesus Cristo. With Jesus Christ. Vivo. Ressurreto, alive, resurrected, sabe do que eu estou falando. Knows what I'm talking about. É algo que eu não posso viver por você. It's something I can't live for you.
Ninguém mais pode viver por você essa experiência, porque ela foi dada àqueles que creem. É por isso que você tem que orar e dizer: Senhor, abre os olhos do meu entendimento. Porque não são com palavras simplesmente humanas que nós vamos entender. Não é com coisas materiais que nós vamos entender. Ninguém pode comprar a fé, pode? Você pode simplesmente achar que vai dar uma oferta extraordinária e agora vai. E agora vai sair daqui cheio de fé? Não. Em primeiro lugar, é por isso que a salvação é chamada: Ele nos salvou pela graça. Pela graça sois salvos. By grace you are saved. Significa o quê? It means what? Que foi o preço que ele pagou para que nós não tivéssemos que pagar esse preço. The price that he paid so that we wouldn't have to pay that então, price. Então, não adianta tentar comprar. So there's no point in trying to buy it. Isso é uma coisa muito boa. Oh, it's a very good thing. Porque qualquer pessoa, because anyone, seja rico, seja pobre, whether they're rich or poor, seja um doutor, seja alguém que é leigo, whether it's a doctor or someone who's, que não é educado na faculdade, pode acessar. Or a layman can access it. E diz aqui: o amor é só dessa forma que você pode compreender perfeitamente. And it says here that you can only understand perfectly. Olha só, entender perfeitamente. You can only understand perfectly. Comprehend what? O amor de Deus, o amor de Cristo, the love of Christ, que excede. Which exceeds, which passes. Fala comigo, excede. Say it, it passes. Todo o entendimento. All understanding. Não adianta, você pode ter feito 5 faculdades na sua vida. You could have 5 university degrees in your life. 250 doutorados. And 150 doctorates. Que você não vai compreender. 250 doctorates, but you won't understand. O amor de Deus. It won't help you understand the love of Christ. Por quê? Why? Porque ele excede todo entendimento. Because it exceeds all understanding. Quem pode entender esse amor? Who can understand this love? Somente aquele que crê only the one who believes em Jesus Cristo, in Jesus Christ, que ele ressuscitou, that he rose again, que ele está vivo. That he is alive. Vamos ficar de pé. Let's stand up. Eu quero que você faça a sua oração nessa hora. I want you to make your... Thank you.
Muito obrigado por assistir a mais um culto conosco. A New Generation terá a grata satisfação em conhecê-lo melhor. Escreva para nós e compartilhe conosco como este serviço de transmissão tem abençoado a sua vida e de sua família. Deus o abençoe com uma ótima semana. Thank you very much for watching another service with us. New Generation will have great satisfaction in getting to know you better. Write to us and share with us how this broadcast has blessed your life and your family. God bless you with a wonderful week.